isso das crianças, né? A espontaneidade que ele vem, eles conversam com você. E todo ano você tem essa sequência, você encanta, você traz alegria para elas, você as diverte, você troca ideias, né? Você fica sabendo, às vezes até um segredo e acaba te contando. Tem tudo isso. Além de ser o nascimento do menino Jesus, é uma coisa de muita esperança. Do jeito que nós estamos hoje vivendo no país, no mundo, com tudo isso, eu acho que na época do Natal é o momento que a gente tem aquela esperança que tudo vai se renovar. Tudo vai melhorar, tudo, a gente vai ter esperança que o ano que vem possa ser melhor, né, que o menino Jesus venha e nos traga mais esperança, mais alegria na nossa vida. Eu sempre, assim, todo ano, buscando sempre a esperança no olhar de uma criança. Feliz Natal!